coraçãozinho aqui da camarada. Não tô vendo nada, hein? Vamos embora. Vamos dar chave aqui. Vamos lá, dar chave. Os carros ali rebaixados. É um clube que tem, né, de carro. Aí eu no pé, tem um bom. Faz nada da vida, acaba encontrando outro que segura. De domingo a domingo ele tá bebendo. Se pudesse até agora lá, e agora tá. Altos carrão. Todos rebaixados.